pessoal, aqui é o Raiz, sejam bem-vindos ao Lisboa Games Week. I'm trying to make y'all comfortable. That's right. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. That's right. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record. Price on y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all. A6 all the hate, I won't get a ball today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars, I'm flipping the on record, off record. I still count wins when they got it. On record, off record, I let them take advantage. I was wildin'. On record, off record, deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record, I still want the act, not the ghost. Done trying to make y'all comfortable. That's right. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. That's right. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record. So y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all. A6 all the hate, I won't get a ball today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars, I'm flipping the on record, off record. I still count wins when they got it. On record, off record, I let them take advantage. I was wildin'. On record, off record, deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record, I still want the act, not the ghost. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record. Try to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. When I'm still gon' pull some mic and work on windows. When I need to lose it,
Pessoal, hoje é domingo e pronto, as imagens que vocês viram até agora foi tudo sábado. Vamos agora para o último dia da Lisboa Games Week 2018. Bastante cansados, ontem foi um dia cansativo, hoje também vai ser, mas hoje vai ser mais para tentarmos aproveitar para jogar os jogos que estão lá e experimentar Days Gone, por exemplo, e ver outros joguinhos porreiros que estão por lá. Por isso, tudo o que vocês vão ver agora será já do último dia da Lisboa Games Week e para o ano haverá mais. Tá, espero que gostem das imagens. É lá! Pronto, pessoal, aqui termina mais uma Lisboa Games Week, Lisboa Games Week 2018. Espero que tenham gostado aí do vídeo. Dois dias muito cansativos, nesta companhia e nesta. E noutra que também veio ontem, que foi o Claudinho, o Darkness. Tivemos aí dois dias brutais, com muitos brindes e cenas assim que eu depois também vou oferecer. Os brindes que apanhei, a maior parte deles eu vou oferecer em live stream, por isso acompanhem os live streams, que vale sempre a pena, porque há muita coisa agora para oferecer. Malta, espero que tenham gostado do vídeo mais uma vez. Daqui foi o Rice, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem like, deixem um comentário
subscrevam o canal se ainda não subscreveram, partilhem com os vossos amigos. E até o próximo vídeo, até a próxima live, over and out.